você que tá chegando nesse canal hoje, vocês vão acompanhar, vão presenciar a volta da vida da Esmeralda. E aí, Paulo? Seguinte, família. Pra quem não acompanhou aí, a gente comprou. Eu comprei a Mutuca, que tá bem ali, ó. Vou pegar ela jazinho, que eu vim pra cá com ela. E o Paulo comprou a Esmeralda do Brutim. Porém, a Esmeralda, ela tava com alguns problemas. Ela tava com o motor batido. Tivemos que refazer o motor, porque daqui a pouco vocês vão andar com a Esmeralda, entendeu? Bora, rapaz, chega, tá correndo aqui. Bora, bora. Bom, agora a gente vai levar vocês pra poder dar uma volta com a gente da Esmeralda, pra vocês analisar e der a nota de vocês de qual, que vocês achou. Eu vou andar nela pela primeira vez pra poder dar minha nota, pra ver como é que ela tá, se ela tá forte, se ela não tá forte. Logo depois eu revelo pra vocês quanto eu gastei pra ficar, deixar zero bala a Esmeralda e o que foi feito. Mas agora nós vamos dar uma testada federa na Mutuca, né não? É, foi legal. Preparado? Parado. Liga, bicha. Aê, deixa eu ligar aqui a GoPro, porque aqui é a galera, entendeu? Entendi. Os inscritos estão aqui. GoPro, vocês agora vão dar um rolê com o Paulinho. Vai que embora, vai que embora. Ana. Ah, Maria, pega o celular aí, vai. Não, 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 pelo barulho ali tá melhor, fala. Seja. Não, seja assim que você vai. Vou testar, vou testar. Não, também. Não, a minha tá top, fala aí, ó. Tá. Só pelo barulho nós vamos andar nesse tanto ali. Tá aí. Eu quero saber se essa bicha tá boa mesmo. Olha lá, lá vem ele. Eita, meu Deus do céu, e o sol torando. Meio dia no Piauí, fazendo esse vídeo aqui pra vocês. Eu não, vamos deixar tarde não, vamos fazer agora. Então esse vídeo merece 10 mil likes e uma ativação no sininho de vocês. Paulo, vai amostrar. Tá muito amostradinho, hein? Amostradinho. Tá muito amostradinho, hein? Ó! Oh. Ei, rapaz! Ei, meu Deus do céu! Teste, rapaz! E a bicha tá forte, né? Paulo, peraí! Cuidado! Sai do meio, que é que eu quero mais? Tu viu, cara? Cuidado, não quebrou a moto, não. Peraí, rapaz! Tu viu, não? Tu empinou só. Peraí, Paulo! Ei, moço! O que é? A moto é envenenada! Envenenada é a minha, calma aí! Não é tu, cara! Ainda bem que tu tá de capacete, ó! Peraí! Tu empinou só na acelerada? E que veneno é esse que o cara deixa nessa moto? Não, sai do meio que agora que vai andar nela aqui aí. Não, vou testar aqui. Sai do meio. Eu vi o capote tu levou. Não, mas ei! Ei! Ei, no mesmo lugar onde ele caiu na motorizada. No mesmo lugar. Foi bem aqui. Editor, coloca aí a parte do Paulo taca aqui a cabeça no chão. Família, vocês vão ver agora aí. Foi nesse mesmo lugar aqui. Empinou só na acelerada ali? Jogou um pouquinho, mas foi um pouquinho de nada. A moto é pegar ela. Moça, a Maria, meu Deus do céu. Epa, volta aqui que agora quem vai andar aí é eu. Pera aí, quer andar agora eu. Deixa eu ver aqui se essa bicha tá envenenada mesmo, dá licença. Oh. Ó, tá desligando aqui, galera, ó. Segurou. O bicho tá com o corpo acelerado. É, depois dessa capotada, sai de mim, que agora quer andar nela eu. Segura aqui. Tu viu meu grauzão? Pelo amor de Deus. Tu viu meu grauzão? Grau não, foi um capô. Rapaz, que grauzão. Eu vou treinar o grau agora. Meu Deus do céu, agora capacete verde. Eu vou treinar o grau nessa. Tu vai andar porque não tava dizendo que ela era ruim? Aí, eu vou ver como é que ela tá. Vamos ver, foge. Ai, que meio. Ai. Vai falar de minha remoto, né? Olha, me queimei. Queimou meio. Essa moto tem um veneno todinho. Que falou? Sai, doido! É capeta isso aí, doido! Eu vou dar minha opinião, Paulinho. A
Mutuca é melhor que a esmeralda. Meu, e agora? Você é brincadeira! Ei! Bora, nessa hora vai testar esse caião aqui aí. Oi, tu bate devagar, como bater a marcha, ela já sobe. Bota mais! Tá forte, velho. Ei, isso aqui não vale, não. Olha isso aqui, família. Só na acelerada, olha. Pera aí. Olha. Que foi? Só porque ela é boa, tu tá fazendo isso, esse bagulho. Tô empinando. Sim, empinando. Não é moto pra empinar, não, peste ruim. Ei, pô, essa moto tá me vendendo demais, pau. É minha moto, peste ruim, tu pega. Tu fala mal da minha moto. E depois vem andar nela. Eu vim testar. Testar daquele mesmo jeitinho. Pá, tá, diabo aguado. E eu não posso empinar nela, não? Não pode, não. Quem pode é eu. Ah, tá, desculpa. Aí quebra. Ah, desculpa, quem desculpa. Pega mais rescaia também, não. Se ruim. Dá o zoom nisso aqui. Olha, me queimou todinho. Ah, ainda ralou. Ai, Paulinho. Aí, olha essa peça. Deus me livre, mano. Essa moto tá um veneno. Os caras deixam a minha assim por quê? Tá, mas tá. Tá vazando gasolina. Leva pra ali, vem pra cá, vem. Vem pra cá. Foi eu parar. Pô. Não, pô, eu vi ela tava pingando. Senta! Ei, isso aqui tem a tampa? Tem. Ô, oh, o que tem, não? Oxe, a bicha tava pingando, eu juro. Tava que pingando eu por aqui, ó. Tu não sentiu o teu pé, não? Não, tava pingando era por aqui, rapaz. Desde como caiu ali, como caiu, pingou, mas parou. É, pô, vambora, corra. Olha, eu fui batizado por essa moto. Rapaz, eu queria que a minha empinasse desse jeito. Treina, rapaz! Olha! Ele deixou mais forte. Eu vim muito. Ei! Agora é o quê? Só que eu não vou mentir, não. É de... Essa daqui na terceira marcha, ou na segunda pra terceira, corre mais que aquela, mas na saída aquela tá mais forte. Não, diga assim. Não, então, na saída tá. Mas essa aqui corre mais. Essa daqui corre mais, Paulinho. Valeu 3 mil reais. 3 mil? Ah, que não vai! Mas vou preparar um pouquinho aqui ainda. Ei, ei, peraí, vamos embora, vamos. O que é? Vamos embora. Valeu, tamo junto. Comenta aí o que você achou dessa envenenada aqui. Armaria. Só que a minha tá mais bom. Ei, moço, cuidado! Será que ele vai voltar? Acho que ele foi embora. De que ele volta? Vamos embora, Dinho, vamos embora. Valeu, galera, tamo junto. Deixa o like, fui até o próximo vídeo. Comenta aí o que vocês querem. O próximo vídeo, tamo junto, valeu. Volta o cão arrependido com suas orelhas tão fartas.